Olá, está no ar mais um programa Som da Terra. Nessa edição a gente recebe um músico erudito bastante premiado. As músicas são clássicas, tocadas apenas com violão. Vamos conhecer esse trabalho aqui com a gente, Bruno Soares. Seja bem-vindo, Bruno. Obrigado, muito obrigado pelo convite de estar aqui no programa. Obrigada a você por participar. Bom, pela sua habilidade aí, eu já vou começar te perguntando se você tem formação musical, tem? Sim, eu sou formado pela Faculdade de Música do Espírito Santo, fui aluno do professor Fabiano Maia e prossegui com os estudos, sou especialista em arte na educação e sou licenciado em artes pela Serra Vix. E você atua só como músico? Não, ultimamente eu tenho feito muitos projetos, eu sou coordenador de um projeto da FAMES, que se chama Orquestra de Violões nas Escolas, que atende crianças do estado inteiro, com o intuito de formar a orquestra de violões nas escolas. E no final do ano nós temos apresentações que reúnem todas essas crianças. No final do ano tivemos com mais de 400 crianças tocando simultaneamente. Tem um projeto em Terra Vermelha, que é desenvolvido pela FAMES também, que é o Núcleo de Inclusão Musical, onde eu sou instrutor. E sou sócio de uma escola, Maia Escola de Música, dou aula numa escola em Vila Velha, Escola de Música Gabriel Camargo. E sou músico da noite, toco com quinteto. Sobra tempo ainda, depois disso tudo? Rapaz, tem que sobrar. Mas é difícil, mas a gente vai tentar conciliar, ajeitar os horários. E por que a escolha pelo erudito? Eu, na verdade, eu não tive a pretensão de ser músico desde de criança, né? Sempre fui apaixonado por música, mas o primeiro contato que eu tive com o ensino de música foi com a música erudita. E quando eu me vi, eu já estava na faculdade de música, cursando o curso e me tornando músico. E como é que surgiu o seu interesse pela música? Eu sempre fui apaixonado por violão. E meu tio tinha um Tonante, que é uma marca de violão antiga, e naquela época eles pintavam o violão, tinha verde, vermelho. E eu era apaixonado pelo som que ele tirava do violão. E aí, na igreja que eu frequentava, tinha aula de música, eu falei, eu quero aprender. Aí minha mãe, você nem tem idade para aprender violão, que na época eu tinha 6 anos. Eu falei, não, eu quero. Aí ela, não vai dar em nada mesmo, né? Pode fazer, vai fazer a aula. Aí eu lembro que o meu dedo nem dá para fazer os acordes, porque eu era muito pequeno. Aí eu comecei a estudar, só que o professor ele não tinha formação, então eu aprendi pouca coisa com ele e ele teve que parar de dar aula também. Aí eu tinha em casa, perto da minha casa, uma menina que tocava violão, e minha família era de origem humilde e não tinha dinheiro para comprar um violão. Então eu peguei as cordas que quebravam do violão dela e colocava numa madeira e desenhava as casas. E ficava praticando. Aí com 8 anos meu pai me deu um violão e eu comecei a tocar. Só que aí, como eu não tinha referência nenhuma de que era música boa, eu achava que eu estava tocando muito, né? Aí quando eu vi um rapaz tocando violão clássico, e me apaixonei e fui ter aula com ele. Que legal, bonita história, legal. Vamos ouvir mais uma então? Vamos, eu vou tocar Romance de Amor, o compositor é anônimo. Romance de Amor acho que é uma das músicas mais tocadas no repertório de violão erudito no mundo. Ela foi tema de um filme da década de 50.
Vou falar sobre a sua participação em festivais, né? Você foi primeiro lugar num concurso em Brasília e semifinalista num concurso internacional em São Paulo. Como é que foram essas experiências? Além de vários outros prêmios que você já ganhou, né? Foi uma experiência muito gratificante. Eu consegui participar desses concursos graças à Faculdade de Música, que na época o diretor ele ajudava os alunos com uma quantia em dinheiro para que os alunos pudessem viajar e participar desses concursos. E para o meu currículo isso foi muito bom. No Brasil tem um circuito de concursos, que tem concurso no Rio, São Paulo, Curitiba, em Brasília. E eu fiz muitos contatos nesses lugares, né, com professores renomados, fiz contato com outros violonistas. E através desses prêmios também se abriram muitas portas para que eu pudesse tocar, voltar a Brasília e fazer concertos em Brasília, no Rio, em São Paulo. Então foi muito importante para a minha carreira, esses prêmios. Além desses, você foi primeiro lugar em vários prêmios aqui mesmo, pela Faculdade de Música e outros lugares aqui no Espírito Santo, né? Aqui no Espírito Santo e no Uruguai também. Foi até interessante que os 3 primeiros lugares foram de brasileiros, né, sendo 2 capixabas, eu e o violonista Renan Simões. Esse no Uruguai foi um festival internacional também? Sim, com violonistas da América do Sul inteira. Então você toca também fora do Brasil? Sim. Aliás, fora do Espírito Santo já, né? E fora do Brasil também. Isso. E você só toca música clássica? Não. Como na música você tem que ser bem versátil, né, para você conseguir atingir a outros públicos, eu desenvolvo também arranjos de música popular. Eu tenho até um arranjo de Você é Linda, do Caetano Veloso. A gente pode ver essa? Sim, claro. Você falou que fez um arranjo para essa música. Sim. Aí você faz arranjos para diversas músicas, assim? Você compõe também? Eu tenho uma música minha, que se chama Cotidiano. Eu faço arranjos para o projeto Orquestra de Violões e tenho desenvolvido arranjos de músicas populares e tocado arranjo de outras pessoas também, de outros instrumentistas, de música popular, música de cinema. Então, assim, a gente vai para um intervalo agora, porque estamos encerrando agora o primeiro bloco.
mas a gente volta no segundo bloco já com você tocando essa música sua, Cotidiano, pode ser? Pode ser, sim. Então tá bom. Você que está aí nos assistindo, não saia daí, a gente já volta com mais Som da Terra. Olá, estamos de volta com o programa Som da Terra. E aqui no estúdio com a gente, Bruno Soares, que agora vai tocar a música dele, de composição dele, chamada Cotidiano. Bruno, a gente falou dos prêmios, né, que você recebeu, e ter recebido tantos títulos te deu um título que é um dos jovens mais premiados, um dos jovens músicos eruditos, né, mais premiados de todo o Brasil. É Sim, isso. Como sim. é que é ter esse título? Ah, é muito, muito legal mesmo. Num desses seminários, né, e teve um seminário em Mogi das Cruzes, que é o Festival Vital Medeiros, que é uma conferência com professores da Europa, dos Estados Unidos. E numa dessas palestras, um violonista Gilson Antunes, que é professor da Paraíba, que está fazendo doutorado em São Paulo, ele listou os jovens mais importantes, né, naquele ano. Eu estava lá e a gente fez um recital com jovens mais premiados naquele período. Qual é a sua idade atualmente? 28. 28 anos. E há quanto tempo você se dedica desse jeito à música? Quando eu iniciei o curso de bacharelado em música, eu descobri que havia esse circuito, né, de concursos e decidi me preparar para disputar. Então, do período que eu estava na faculdade, que foi de 2003 a 2009, eu me preparei. E os prêmios só vieram mesmo de 2010 em diante. Foi quando começou a amadurecer as músicas, que tem todo um trabalho, né, como se fosse uma obra de arte, Claro, né? Você vai aprender a música, vai amadurecer, vai colocar sentimento, as interpretações, vai fazer aula com um monte de gente para deixar aquela música bem especial para os concursos. Aí agora, por causa da idade, né, eu não disputo mais os concursos, né, mas pretendo voltar a fazer concursos fora do Brasil. Mas por quê? Existem concursos que são só para jovens mesmo? Sim, tem uns que eles limitam a idade. Uhum. Mas aí, a partir de agora, tem outros concursos de outra faixa etária, alguma coisa assim que você pode participar? Os concursos no exterior. Ah, só no exterior, aqui no Brasil não? Não, aqui tem também, mas, por exemplo, eu já participei dos concursos Dos que tinham, você já...
Então já até ganhou alguns, né? fica redundante eu participar de novo desses concursos. Mas eu pretendo sim voltar, mas primeiro eu tenho que organizar aqui, sendo coordenador, instrutor. Aí sobra pouco tempo até mesmo para deixar essas músicas bem preparadas para o concurso. Né? Toca então mais uma pra gente ouvir? Eu vou tocar o tema do filme Piratas do Caribe. Legal. Essa dá vontade de levantar e começar a dançar, né? Mas as suas músicas são bem relaxantes, né? Bem calmas. Você tem um programa voltado para os compositores capixabas, é isso? Sim, Por que você resolveu? Eu vi que tinha uma lacuna que não valorizava os compositores capixabas. Então eu comecei a fazer um processo de pesquisa. Atualmente eu toco peças do Maurício, Carlos Cruz e Marcelo Rauta. Mas esse ano eu estou juntando peças de todos os compositores que escrevem para violão. E meu projeto futuramente é reunir essas peças em um CD e fazer concertos, voltados só a compositores capixabas. Você até tocou uma música do Maurício de Oliveira, a primeira do programa, né? Isso, toquei uma música do Maurício de Oliveira, que é o maior músico do nosso estado, né? Conseguiu o reconhecimento que Maurício alcançou só tocando música instrumental. É muito difícil em qualquer lugar do mundo, em qualquer parte do estado que você vai, todo mundo sabe quem é Maurício de Oliveira. E aí você tem outros compositores também que você toca mais? Sim, eu toco peças do Carlos Cruz, que é um compositor capixaba, que morou muito tempo no Rio de Janeiro, foi diretor musical da extinta Rede Manchete. Toco obras do Marcelo Rauta, que é um jovem compositor. Em 2011 nós gravamos obras dele para violão e piano. E estou com um projeto de tocar música de outros compositores capixabas, desconhecidos. Estou com um projeto de pesquisa. Vamos ouvir mais uma então? Vamos ouvir então Carlos Cruz. Ô Bruno, você se preocupa em manter as intenções originais do compositor? Sim. Como intérprete de música erudita, né, a gente tenta sempre buscar ser fiel à partitura. Todas as dinâmicas, indicações do compositor. Quando vamos tocar músicas de época, por exemplo, vamos tocar música de Johann Sebastian Bach, que é do período barroco, então a gente faz uma imersão àquele período, como era tocado, porque não era escrito originalmente para violão, era escrito para alaúde. Então, como funcionava aquela música para aquele instrumento, então a gente tenta transportar
o máximo daquilo para o violão, que é um instrumento moderno. E como que é a cena capixaba hoje para a música erudita? Nos últimos 10 anos melhorou muito. A faculdade de música cresceu em número de alunos de qualidade, tanto que muitos violonistas da FAMES foram premiados também no Brasil e no exterior, pianistas. E a FAMES tem exportado excelentes músicos para o Brasil inteiro, para as orquestras e para fora do país. E você acredita numa aproximação do público capixaba e até brasileiro com a música clássica? Sim, sim. A Secult tem o projeto de circulação cultural e que leva músicas a várias partes do estado, leva música erudita. Então, não é um projeto que vocês fazem também, né? Com as crianças? Sim, com as crianças, de mostrar para elas que existem outros tipos de música. Então, muitas vezes as pessoas falam assim, música clássica é música chata, já taxam assim. Mas não é que a música é chata, que as pessoas não conhecem, elas gostam daquilo que elas conhecem. Então, o Estado e a FAMES têm trabalhado nisso, na formação de público, para que futuramente nós venhamos a ter público para a música erudita também. E você ouve música popular? Sim, Ouve? Eu ouço muito. Bruno, você costuma se apresentar em algum lugar? As pessoas de casa podem te ver tocando aonde? Sim, eu toco com Fabiano Maia e Quinteto. É um grupo formado por 3 violões, um baixo violão e carrom. Fazemos música instrumental de diferentes estilos, do pop ao rock e sertanejo, músicas que agradem as pessoas, né? Todos no Quinteto tem formação erudita, mas tocam música popular. Isso. Então, a gente tenta levar para a música popular o refinamento que tem a música erudita. A gente se apresenta no Wunderbar, que fica na Praia do Canto, e fazemos eventos com prefeituras também. Você comentou também antes comigo que você também você só toca, né? Mas aí você tem uma dupla que canta com você, né? Sim, sim. A minha esposa, a gente tem um duo. A gente faz tanto música erudita como música popular. Ela deu uma parada que chegou uma pecinha lá em casa, lá meu filhinho. Um bebê? Ela teve que parar aí por uns 6 meses, mas esse ano a gente volta com força total. Bom, eu aguardo vocês, inclusive, aqui no programa pra gente gravar também. E quem sabe com o quinteto, né? Se couber todo mundo aqui. Legal. Deixe seu contato, então, pra quem quiser. As pessoas podem procurar no Facebook, como Bruno Soares. Tem meu e-mail, que é brunoviolão@yahoo.com.br. E o meu telefone, que é 99925-1655. Ok, obrigada pela sua presença aqui, pela sua participação. Parabéns pelo seu trabalho, a gente vê que realmente é um trabalho maravilhoso, você toca super bem. Obrigado. E a gente vê que é muita dedicação, né? Então você merece realmente muito sucesso. Obrigado, mais uma vez obrigado pelo convite, foi um prazer passar esse momento aqui com você. Que bom. Bom, a gente se despede ouvindo mais um pouquinho de Bruno Soares. E eu te espero no nosso próximo encontro. Tchau, tchau.